Junina vai ser no sábado. Alguém vai querer vender alguma coisa nas barracas juninas? Seu Gepeto, eu vou vender milho. Sabe por quê? Todo mundo gosta de milho. Deus me livre comprar um milho vindo de uma lascada dessa. Ai, pois eu amo colocar uma espiga de milho todinha na boca, ó. Se você quiser, meu amor, eu compro um milhozinho pra você, viu? Minha gente, vamos parar de xerimento, que aqui tem criança, viu? Ei, Jaime, será que vai ter fogos? Não sei, mas se não tiver, eu vou pegar um bombril, né? Aí eu tocar fogo, vou ficar rodando assim, que é a mesma coisa. Você não é doido, não. Fico brincando com fogo, depois tá mijando aí na rede. Eu sou do tempo que as crianças tacavam fogo no balão. Acendiam o balão e ele ia subindo, subindo, subindo. E pegando fogo nas casas. Foi desse jeito aí que meus irmãos foram presos a primeira vez. Ô, Chibio, e a segunda vez foi por causa de quem mesmo? Sei lá, nunca mais ouvi eles. Ei, Matosão, a gente devia vender alguma coisa nessas barraquinhas aí, né? Vai que a gente ganha mais um dinheirinho, né? Ô, Jennifer, só se for água. Cada um vai vender o que tem. Ixi, então não vou vender nada. Ô, tia, se sobrar um milhozinho eu posso comer? Pode, meu amor, pode. Deixa eu realidade. Pois podem ir pra casa, viu? Porque hoje não terá sopa de ossada devido à festa de amanhã. Meu Deus do céu. Quer dizer que quando tem festa não tem sopa? Ô, minha Nossa Senhora. Nós economizamos bastante pra fazer uma festona pra todos vocês. Parece que eu tô vendo uma festona. Só as bandeirinhas penduradas. Ave Maria. E quanto é que tá o beijo? Pra você é de graça. Liduína, você não dê nada de graça para este fanfarrão. Isso tem mal cara de golpista. Que é isso, rapaz? A gente vem aqui pra receber um carinho e recebe a ofensa? Eu, hein, não? Ai, pra baixo da régua. Mulher, se eu continuar, eu não vou vender nada. Esse aluá tá com gosto de vinho. É porque deve ser um aluá sabor vinho. Não, mas é muito estranho que eu nunca vivi um aluá pra me deixar bêbado desse jeito, assim. Acabei. Ô, Matosão, vamos ali comprar uma maçã de amor? Vamos, vai lá, pode pedir fiado que depois eu pago. Eu tô sem condições de sair daqui. E o que é que tu tá bebendo aí? Água que passarinho não bebe, nem tubarão nada. Eu tenho uma água que não mata a sede, mas molha a boca. Eita! Eu tenho uma também, escuta só. A cachaça, ela não dá futuro pra ninguém, mas dá um passado inesquecível. Agora é minha vez, né? Eu tenho medo de estar no portão do paraíso e Satanás passar com a garrafa de vinho e dizer assim: quer vinho, venha. Ixi, seu padre, essa daí foi pesada. Eu tenho uma melhor ainda. Eu prometi pra mim mesmo que eu ia parar de beber. Mas eu não vou dar ouvidos a um bêbado que fala sozinho. Rapaz, de peito bom. Rapaz, é só artista a apocalíptico. Ó, só pra terminar, só tenho mais uma. Chifre é que nem cachaça. Quem prova, vicia. Eita! Essa aí eu não gostei. Ah, então vamos parar por aqui a brincadeira, né? Olha! Gente! Milho!
Ô tia, a senhora já vendeu muito milho hoje? Vendi não, meu filho, porque tá muito cedo. Cedo pra quê? Cedo pra vender, pra comer. O pessoal agora que tá chegando na festa, Jaime. Vai brincar, vai procurar alguém pra encher o saco, vai. Ei, Jaime, olha aqui o que eu tenho. Posso soltar a bombinha? Olha, cuidado com os pés do povo, viu? Mulher, pelo jeito, esse ano, as vendas vai ser fracas, viu? Olha aqui, tudo aqui aí. Mulher tem que ficar, mulher, tá cedo, vamos vender. Tá tudo mais. Dona Chiquinha me dá uma batida, amor. Doce. É, quanto é? R$3. O Matosão vai pagar depois, viu? Tá bom. Ei, dona Francisquinha, me arranjar um espigo de milho, mas pode botar manteiga e sal, viu? Opa, tá aqui, minha filha, ó. Tava só esperando. Não, me dê essa daqui, que tá mais verdinha essa aqui, ó. Essa daqui? É. Olha. Toma. Obrigado, valeu aí. De nada, vá. Tu vai ver como esse pessoal não vai pagar nós. Também acho. O pessoal velho dessa comunidade, né? São os campos. E aí, Lidina, já vendeu muito queijo hoje, gato? Mulher, tentei, né? Vender um burricado, mas essa daqui, ó, só atrapalha a minha vida, ó. Quem é que vai querer beijar umas corras feias dessa? Valeu, mulher. Tá falando comigo, é? É, com essa tribo fui da tua irmã. Mulher, vai vender esse teu sabugo de milho, porque tu vive aqui na luz cortada e precisa mesmo vender pra poder não cortar isso sem vergonha. E vão cortar a tua língua, pra tu deixar de ser linguaruda. Tiro não, seu GP, são fogos, homem! Fogos é uma pinóia! Isso é um tiroteio! Corre, minha gente! Corre, Eva! Que doida, mulher, pelo amor de Deus! Fecha a barraca, tá tendo uma ração! Vai, bora, bora! Bora! Não! Ai, mulher, não! Vai por aí, mulher! Vai por aí, vai! É bem perigoso! Rapaz, eu não tô acreditando, não roubaram o meu milho. Cadê o meu milho que tava aqui, gente? Mulher, não roubaram nem uma maçã minha. Ô, mulher, porque tava muito ruim. Quase quebra meus dentes. Olha, eu vou lá na delegacia e vou dar parte de quem fez isso aqui, porque eu vou descobrir, viu? Bastante pra fazer uma festona pra todos vocês. O Lupe! Olha o milho! Ô tia! Ei, o bom é que os milho faltam os caroços, né? Milho! Oh, meu Deus! Desculpa, gente.